Governo do Estado desiste do projeto de construção da ERS-010, elaborado pela empresa Odebrecht. Volta do feriado marcada por grave acidente em Soledade, 7 pessoas morreram, entre elas 2 crianças. Veja também, eleições na OAB Gaúcha, 50 mil advogados escolhem novo presidente da entidade e das subseções regionais. Ainda, festas de fim de ano movimentam empresas especializadas em decoração. O incremento nas vendas já é de 12% comparado ao mesmo período do ano passado. Governo autoriza obras que vão gerar mais energia para a Copa. Em Porto Alegre, serão 3 subestações em locais estratégicos. E a previsão do tempo para o começo da semana. Veja agora no Ubra Notícias. Boa noite. O governo do estado descartou o projeto para a construção da ERS-010, adotado na administração de Eda Cruzius. O custo para a construção da Rodovia do Progresso, considerada uma alternativa para desafogar a BR-116, estaria avaliado em mais de 1 bilhão de reais. O chefe da Casa Civil, Carlos Pestana, afirmou que o antigo projeto foi considerado muito caro pela atual gestão após o estudo ser concluído. Para Pestana, o fato da justiça apontar irregularidades no trabalho desenvolvido pela construtora Odebrecht e pelo antigo governo foi fundamental para definir a necessidade de uma nova proposta. Não estava claro, do nosso ponto de vista, o interesse público, né? Surgiram um conjunto de dúvidas sobre o valor das desapropriações, sobre o custo da obra, bem como alguns detalhes do projeto, como, por exemplo, a questão do risco. Ou seja, o risco aqui significa que, dependendo do número de veículos que transitam na RS-10, se não for aquele número estabelecido pela empresa, o Estado teria que fazer a divisão do prejuízo junto com a empresa. A ERS-010 vai ligar Porto Alegre à cidade de Sapiranga, no Vale dos Sinos. As negociações para a implantação de mais 2 pistas na BR-116 também vão ser feitas pelo governo. O Estado vai tentar ainda que o governo federal banque parte do custo das obras, como o prolongamento da BR-386. Vide a boa aceitação que teve essa proposta que nós fizemos de ampliação da própria BR, o investimento da rodovia do parque. Por todas as razões, a gente tem a convicção que o governo federal tem uma forte determinação para enfrentar esse tema da mobilidade urbana na região metropolitana. 7 pessoas morreram em um grave acidente ocorrido na manhã desta segunda-feira na BR-386, em Soledade. 4 vítimas eram da mesma família, o casal e 2 filhos pequenos. Eles estavam no veículo Honda Civic com placas de Campo Bom. 3 outras vítimas estavam na caminhonete S10 com placas de Santa Rosa. Um terceiro veículo também se envolveu no acidente, um Voyage com placas de Erechim. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, o motorista do Civic, Jairo Martins Machado, fez uma ultrapassagem em local proibido e perdeu o controle do veículo, batendo de frente na S10. Este foi o mais grave acidente do ano registrado nas estradas gaúchas. 11 mortos e 420 feridos nas rodovias gaúchas durante o feriadão. A Operação Viagem Segura efetuou 13 mil infrações e mais de 200 motoristas foram flagrados dirigindo sob efeito de álcool. Cerca de 50 mil advogados votaram hoje em todo o estado para escolher o novo presidente da OAB. A disputa pelo cargo atualmente ocupado por Cláudio Lamacchia teve 4 candidatos: Carlos Cavalheiro, Marcelo Bertolucci, Paulo Torelli e Ricardo Cunha. Na capital, a votação foi realizada no Centro de Eventos do Parque da Harmonia. Os advogados tiveram que votar em cédulas de papel, já que o Tribunal Superior Eleitoral não autorizou o uso de urnas eletrônicas. O novo presidente, que vai comandar a entidade pelos próximos 3 anos, deve ser conhecido até quarta-feira. 5 novas obras de energia vão ser executadas pela CE em Porto Alegre. O governador Tarso Genro assinou nesta segunda-feira o contrato de autorização. O reforço na rede elétrica faz parte das exigências para a realização da Copa de 2014 na capital gaúcha. Serão 3 subestações.
Uma no Menino Deus, outra no bairro Navegantes, para atender o centro, e a terceira no bairro Serraria. Além disso, duas linhas de transmissão serão construídas, uma na Zona Norte e outra na Zona Sul. O investimento de 67,4 milhões de reais deve resolver problemas antigos de abastecimento. Nós certamente, a partir de 2014, que nós podemos dizer que o abastecimento de Porto Alegre e de toda a zona de concessão da CE Distribuidora, metade sul, Rio Polo Naval de Rio Grande, Pelotas, Litoral Norte, terá uma outra condição de abastecimento e certamente nós não viveremos mais os limites que foram apresentados nos últimos anos. A subestação a ser erguida aqui no bairro Menino Deus, nas esquinas da Beira Rio e da Padre Cacique, é considerada a mais importante e deve ser uma das mais modernas da América Latina. Em versão compacta, ocupando apenas 400 metros quadrados, aqui devem ser gerados 50 megawatts para atender às necessidades do estádio. Com foco na Copa, as obras devem garantir não só o bom andamento dos jogos, mas também o atendimento de pontos importantes, como hospitais e aeroportos. Esses investimentos têm o recheio da Copa do Mundo, mas na verdade faziam parte do nosso planejamento para trazer de volta a Porto Alegre e a região metropolitana a oferta de energia de qualidade, acabar com o caicai de energia, acabar com os problemas de energia. Então esse é o primeiro investimento e as obras devem começar brevemente agora, basta as empresas instalarem seus canteiros de obras. Depois de 35 anos sem investimentos estrangeiros, a CE volta a receber recursos. A ampliação da infraestrutura deve aumentar a capacidade energética de Porto Alegre em 45% e estimular o desenvolvimento tecnológico de municípios no entorno, como Viamão e Alvorada. O secretário Beto Albuquerque garante que todas as obras serão entregues no prazo. Não há nenhum risco, né, qualquer, né, de a oferta de energia não está em condições na Copa do Mundo. Nós estamos dentro do cronograma, dentro do calendário, e vamos entregar essas obras com agilidade, porque são empresas muito sérias, transnacionais, que foram contratadas para a CE para executarem todas as obras. A seguir, fábricas de produtos natalinos têm aumento de 12% nas vendas em relação ao ano passado. Tempo aberto e temperaturas em elevação. Veja mais detalhes na previsão do tempo. Vão até esta sexta-feira, dia 23, as inscrições para o concurso público da Defensoria do Estado. São 398 vagas. Os salários variam de R$ 3.000 a R$ 5.500. As inscrições custam R$ 62 para candidatos a vagas do nível médio e R$ 122 para nível superior e podem ser feitas somente pela internet. As provas acontecem no dia 10 de março de 2013.